Luana, tá gostando? Olha! Parabéns! Parabéns, né? Você fazer uma baliza dessa, tá ótimo! Pra mim ela já tá passada, se fosse por mim já tá... Tá passada, né? Aprovada! Aprovada! A Luana tá aprovada! Oi, gente, tudo bem? Bom dia! Boa tarde, né? Não sei a hora que vocês vão estar assistindo esse vídeo, mas nós estamos aqui com a aluna Luana, né? E ela vai fazer o exame dela. A gente tá aqui nos treinos de baliza, tá? A gente já foi no percurso com ela. E a gente tá na companhia do Estudo Daniel também, né? Eu sou o examinador aqui. Eu já tô com o tablet aqui já na mão. Só observando. Com o tablet, com o cronômetro aí, vendo tudo, já os 5 minutos, tudo, né? Tudo certo. E aí, acho que pra gente iniciar a baliza, a gente já baixou aqui o retrovisor, né? Que agora ele tá sendo elétrico. Nossa. E vai ser nas setinhas, né, Luana? Sim. E aí, seta primeira. Já tá ligada, já tá na primeira marcha. E agora a gente vai se aproximar aqui, lá do primeiro canto. Pode sair. Você que tá entrando aqui no canal, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo aqui, tá bom? Você que ainda não é inscrito. E ela vai visualizar ali o pneu do carro. Tem que deixar bem retinho ali com o cone. Agora ela gira todo para a direita. Se a seta desligar, pode ligar novamente. Vai colocar a marcha ré e vai visualizar lá no retrovisor esquerdo o terceiro cano, tá? A Luana já tá motora aqui. Só falta a carteira, isso mesmo. A gente está aqui na torcida por ela. Vai dar tudo certo. A galera que tá entrando aí já vai deixando aqui boa sorte pra Luana. Vai deixando aí nos comentários. E ela vai ver, ela vai ler os comentários de vocês, hein? Agora ela já tá... Girou todo pra esquerda. Já tá observando aqui pra não queimar a faixa. E também no central pra não bater lá atrás. Agora ela já está indo para frente, porque não tem mais espaço lá atrás. E agora ela desfaz novamente. Vai engrenar uma marcha ré. E vamos para trás novamente. Com cuidado para não queimar a faixa, tá? Agora a gente não tem mais espaço, agora a gente vai ter que ir para frente de novo. Gira todo para a direita, coloca a primeira marcha. Aqui o carro já está alinhando, só mais um pouquinho para frente. Prontinho, o carro está alinhado, tudo certo. Só verificar a rua na questão do espaçamento, né? Se você achar que tá mais pra frente ou atrás. Né, Estudor Daniel? Tá aí só conferindo. Tá no conferindo o tempo? Não apitou nada aqui. Tá, não apitou nada. Tá, ela terminou, alinhou o volante, colocou no neutro, permaneceu com o pé no freio e tirou o pé da embreagem. Né? O freio de mão fica opcional aí pro aluno. Se quiser puxar o freio de mão, você pode puxar. Aqui no nosso estado não é... É obrigatório, né? Então você pode permanecer com o pé no freio e deixar o freio de mão abaixado, porque eu sempre te dou essa dica, porque às vezes na hora de sair o examinador vai avaliar, vai olhar tudinho se for legal, e aí depois ele avaliando, dizendo pro aluno, pronto, tudo certo, pode fazer a sua saída. Aí ele tem retrovisor para levantar, né? Vai fazer aqui, depois tem um giro para primeiro vai fazer uma ré agora para saída, né? Então são vários passos que ainda tem para fazer e pode ser que esqueça do freio de mão, mas fica opcional, tá bom? Então vamos lá. Primeiro uma resinha, não, com volante reto. Vamos fazer a resinha lá atrás para a gente ganhar mais um pouco de espaço. Isso. Sem um giro, com volante reto mesmo. Isso. Com volante reto. Vamos lá atrás. Câmeras do Detran filmando ao vivo. Câmeras do Detran. Isso.
Aí ganhou mais um pouco de espaço. Agora sim a gente vai fazer a saída. Pode girar. Primeiro embaixo. Ok. Tá, aqui não tem mais espaço para sair, então a gente vai fazer uma resinha. Só tô com o pé no freio porque aqui é uma descida. Tá, tá com controle de embreagem, né? Aqui tem um desnívelzinho na pista. Então, gente, aqui na saída, se vocês não... Não é obrigatório sair direto. Então, se não saiu, faz isso que a Rona fez agora, tá? Se afasta lá, pra, porque se vocês forem direto, pode até levando esse cano aqui da frente, né? Pode pra frente. Saiu o retrovisor, já pode desenrolar. Isso. Ok. Prontinho, alinhou na reta. Aqui no caso, pode fazer uma parada aí, Juan. Aqui no caso, ela já seguiria aqui pro percurso, tá? Ali no Mangueirão, tá, gente? Mas aqui a gente finaliza o nosso vídeo. E aí, Luana, tá gostando? Olha! Parabéns! Parabéns, né? Você fazer uma baliza dessa. Tá ótimo! Pra mim ela já tá passada. Se fosse por mim, já tá... Tá passada, né? Aprovada. Aprovada, a Luana tá aprovada. Então, gente, deixa aqui nos comentários, boa sorte pra ela. Tá gostando das aulas, Joana? Muito. Recomenda aí pra galera. Super recomendo. Se inscrever no canal, né? Isso, diz aí pra galera se inscrever, se dar um like no canal e assistam os vídeos que o like, instrutor, né? Deixa o like, que o instrutor tem ótimas dicas. Isso aí, nos ajude a bater aí 60 mil, né? É, 60k, né? Estamos chegando aí. 60. A Ruana já tem vídeo, né, aqui no canal, outros vídeos aí de outras aulas, então vocês podem acompanhar mais vídeos da Ruana aqui no canal. Eu vou deixar aqui nos cards, vou deixar na descrição outras aulas da Ruana, tá bom? Então vocês podem acompanhar aí mais vídeos dela, né? Sim. Tá certo, gente. Deixa aí nos comentários que ela vai ler todos os comentários de vocês, tá? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.